bem-vindos a esse canal. Não esquece de se inscrever por aqui e também conferir aqui as informações do vídeo logo que terminar, tá bom? Esse vídeo é sobre Naked Cherry. É um vídeo em collab com a minha amiga Fabiola, do Sempre Bela by Fabiola Souza. E nós gravamos esse tema em comum, a maquiagem usando a paleta Naked Cherry. Gostei muito de revê-los e revê-las por aqui. Já deixe o like e o hype, se caso aparecer pra vocês, tá? Esse vídeo aqui, ó, é sobre esta paleta, uma maquiagem usando essa paleta, que é a Naked Cherry. Então eu vou fazer novamente a abertura pra vocês sem maquiagem, não se assustem, bom? E vamos ao tutorial desse vídeo em colaboração com a minha amiga Fabiola, do Sempre Bela by Fabiola Souza. Já te inscreve lá no final desse vídeo, calma aí, né? Vai ter o link certinho, né? A fotinho dela. Você vai clicar depois que você assistir o meu vídeo e aí tu vai assistir o vídeo completinho dela, que tá, ó, show de bola, tá? Então esse vídeo é sobre paletinha Naked Cherry. É uma paleta maravilhosa que nós tínhamos aqui na Sephora, ou Sephora aqui do Brasil. E agora a gente não tem mais, mas porém ainda temos a venda no Mercado Livre, em Jouer e vários outros sites que talvez, né, se você tiver interesse, aí você dá uma olhadinha, né, até Desapego de Amigas, quem sabe, né? E aí tem uma paletinha aberta já pra mostrar pra vocês. Ela vem com um pincelzinho duo de um lado, você tem o pincel lápis, né, e do outro lado o pincel de esfumar. Maravilhoso, né? Ele tem esse detalhe aqui, ó. Ele tem o nome da paletinha Cherry escrito no pincel e tem esses tons na paleta de sombras, né, que vai do tom mais clarinho para os tons de cereja, né? Então nós vamos criar um look hoje usando essa paletinha. Mas antes disso, preciso hidratar o meu rosto, né? Vou aplicar aqui, ó, esse sérum facial com colágeno e elastina da Max Love. Ele é um sérum conta-gotas, assim, ó, bem baratinho. Sou dessas pessoas, né, do baratinho mesmo, confesso pra vocês. E quanto mais simples a vida for, melhor, né? E aí, ó, esse sérum tem um cheirinho muito gostoso. Max Love, gente, tá arrasando nos produtos. Eu estou usando não só esse sérum da Max Love, mas eu comprei também um de cafeína, que é pra bolsas, né? Quando eu acordo com o rosto inchado, agora pela manhã não tá tão inchado, mas há dias em que eu consumo alimentos com mais sal, então ele tem mais líquido, sabe? Ou eu fico mais inchada por conta da TPM, sei lá, outros fatores externos que influenciam, né, na nossa pele. E aí eu acabo usando esse sérum de cafeína. Nossa, e eu tenho notado um ótimo benefício, sabe? Valeu a pena, gostei. Não foi caro, valeu super o investimento. E é um sérum que funciona pro meu biotipo, né? Pro meu tipo de pele. E aí vai muito do interesse, né? O que nós queremos pra nossa pele, coisa e tal, tá? Ele tem colágeno e elastina. É um sérum que talvez, né, se você tiver interesse de conhecer, dá uma pesquisada aí, dá uma lida. Tem a descrição ali no site da própria marca, né? E aí eu também peguei esse da Maquier. Ele tem vitamina C, tá? Eu já mostrei alguns vídeos aqui no canal, esse da Maquier. E eu tô usando ele, né? Eu recebi esse aqui, foi um presente da minha amiga Sinara. Sinara Makeup. Ela também tem canal aqui no YouTube. Eu vou deixar o arroba da Sinara aqui pra vocês visitarem. Ela também fala de brechó, assuntos assim bem legais pra gente que quer aproveitar, né, um pouco mais o nosso dinheiro, investir em coisas legais pra vestimenta, acessórios. Então ela sempre dá uma garimpada bem legal e mostra produtos de qualidade, né? Produtos que pessoas que já usaram ou compraram, às vezes nem usaram, desapegam nas suas lojinhas e ela acaba garimpando, né? Então, voltando, ela me enviou esse aqui. Eu acho que também ela vende, eu conheço uma pessoa que vende, e ela me presenteou com isso aqui, tá? Ela não tem lojinha, não tem nada, ela só é youtuber mesmo. Tá? Deixa eu pegar aqui o meu hidratante.
Ultimamente eu tenho usado muito esse hidratante da latinha azul, né? Que é o famoso da Nivea. Ele é um hidratante super concentrado, ele tem Bepantol na fórmula, sabe que o Bepantol é um excelente hidratante, também ajuda a cicatrizar a pele, renovar, né? E outros benefícios muito interessantes que vale a pena nós acrescentarmos na rotina. Minha pele é mista a seca, ultimamente muito mais seca do que oleosa, que já foi alguns anos atrás. Então eu vou passando esse hidratante Nivea aqui e a minha pele vai absorver, praticamente vai ficar uma pele como se fosse um hidratante comum, né? Esse hidratante é super pesado, porém, como eu falei pra vocês, na característica da minha pele atual, ela absorve super bem. E tem feito um efeito muito bacana, tem sido muito interessante, porque aí a pele, ela não acaba absorvendo o líquido da base, então não craquela, como costuma craquelar na ausência do hidratante, sabe? Então, tenho gostado muito. Também uso esse aqui, eu trouxe até esse aqui, mas eu não vou usar esse, que é o da L'Oréal, comprei na Renner. Tá na caixinha ainda, tá? Esse aqui é o... Eu tenho dois, né? Esse que tá na caixinha, o que tá em uso, acho que tá aqui na gaveta, acabei não pegando, mas enfim, fica a dica. Vou usar de base essa Cover On, é um, né, da Maquie, se dá pra ver a minha cor, é a cor Alpen, tá? É a Alpen, deixa eu pegar aqui no espelhinho, e já que minha pele tá hidratada, né, ela tem essa texturinha um pouco mais... como é que eu vou te dizer, mate, né? Gente, eu tô com uma feridinha aqui. Nossa, o que que é isso? Ah, tá do esmalte. O que aconteceu ali? Pareceu uma espinha do nada. Aquela coisa. E eu cutuco. E é isso. Ó, essa da Maquie, essa base Alpen aqui, Cover On, ela, a Alpen é a cor, tá? Ela é bem mais grossa. Cobertura, né? Cobertura mais alta, digamos assim. Então, minha pele já tá hidratada, fica um pouco mais cremosa, né? E a textura mais firme, né? Com a hidratação. É uma base muito bacana para quem tem interesse em conhecer. Eu não lembro, assim, se a Sinara falou que ela é para pele madura, coisa e tal. Mas se for, vamos saber hoje, né, se vai craquelar, se não vai. Eu fiquei um tempo sem utilizá-la, né, que eu fui usando aquela base mais fluida da Face Beautiful, que é pra pele madura, né, pele com linhas. E aí deixei essa aqui na gaveta, né, assim, ó, é uma base mais chiquezinha, né. Eu vou deixar ela mais pra sair. E aí, como não saí, não usei mais, então eu não lembro mais como que... é a base, mas enfim, tô aqui vendo que ela fica bem bonita na pele. Que base linda, fantástica. Ó. Esse pincel é da Natura, viu, lá da Bausch Livia Store, que é uma consultora da Natura, e nós tínhamos uma parceria aqui no canal, e aí hoje não temos mais, tá? Mas eu continuo indicando, né, fica a dica aí da Bausch Livia Store. Já vou pra área do rosto. Eu vou aplicar no rosto este blush aqui. Deixa eu pegar um pincel de blush. Que é o blush da... Deixa eu pegar aqui, peraí. Ó, eu vou aplicar esse blush aqui, que é o Flirt, da Nina Makeup. Esse blush é por influência da minha amiga Priscila. E também, por que não, né? Da Fabiola, que é a pessoa... Que, qual que foi o rolo, gente? A Fabiola vendeu pra Priscila, aí eu falei assim, né, vou fazer umas troquinhas com a Fabiola, vai vir no meu endereço, então deixa as coisinhas no meu endereço, depois eu te envio, né, que o frete fica mais em conta, né, na época. E aí a Priscila colocou no meu endereço, eu testei o blush e eu me apaixonei, gente, que blush. Ele é super macio, ele dá uma esfarelada, tá, mas ele entrega tudo, ele é um cor de rosa, assim, com partículas douradinhas, ele tem um glow dourado, não sei se dá pra ver aí, super bonitinho.
Aí tem que cuidar, conforme o pincel que a gente usa, ele esfarela um pouco mais, tá vendo? Aqui, esse pincel, ele é um pincel do Cerdas Naturais, então ele cutuca um pouco mais. Será que eu dei uma unhada ali, que ele tá com uma machucadinho? Enfim, mas ele é um blush fantástico, tenho me encantado. Olha aqui, ó, ele esfarelou aqui. Ele é lindo, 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 lindo. E de contorno, eu tenho esse da Maquiê. Hoje tá dando só Maquiê, né? Tô com vontade de usar Maquiê hoje, as coisinhas da Cynara. Gente, cadê o pincel? Esse aqui é o Nougat. Eu já decorei até o nome, ele fica aqui atrás. Ah, não, é aqui, né? Essa letra maior. Nougat. Ele é um. Ó, ele vem com espelhinho. E ele é um pozinho que eu gosto de usar de contorno. Tem um tom lindo, lindo, lindo. Ó. E aí nós vamos pra Naked Cherry, né? Que é a cereja do bolo, né? Cereja do vídeo. Deixa eu afastar um pouquinho pra vocês terem uma visão melhorada. Ai, gente, tem uns vídeos que eu vou liberar, né? Nessa sexta-feira eu tive que liberar esse vídeo aqui, né? Que é o combinado, né? Da collab com a Fabiola. Porém, eu tenho vídeos gravados que eu ainda estou com o cabelo na cor natural, com aquelas resquícios, né? De Marsala. Se vocês olharem nos vídeos anteriores, eu estava com o meu cabelo Marsala. Depois eu fui pro tom assim, diferente, um tonzinho. Ai, gente, mais alaranjado. Aí fui mudando meu cabelo. Fiz várias coisas no meu cabelo. Eu que mexo no meu próprio cabelo. Então vocês vão ver que tem de tudo. Eu vou usar essa paletinha aqui da Dalla. Essa aqui é só a luva dela, tá? Mas é essa paleta aqui de iluminadores cremosos. Eu amo usar esses iluminadores, sabe como? Sombra. Eu acho que eles ficam perfeitos. Esse aqui é um tom de douradinho, né? Um tonzinho mais dourado. Vou usar só um pouquinho, né? Porque o blush já tem iluminador. Então não preciso de muito. Mas quero fazer uma graça aqui. Ó, tem um negócio preto aqui. O que que é? Ah, é uma cerda do pincel. Ai, tem pincéis que soltam mais, né? Cerdas. Olha que bonitinho que fica. Uma gracinha, né? Que eu comprei na Beauty Fair 2024, 2022. Tinha uma lojinha lá da Dalla. E aí eu comprei, gente. É maravilhosa. Tem a outra versão que ela é colorida, que eu não recomendo pra vocês, que mancha. Essa aqui eu comprei também, mas eu não gostei. Porque são pigmentos que mancham. Tua pele fica roxa, tua pele fica rosa, pink neon. E aí essa aqui eu acho que não mancha tanto. Mas essas duas aqui, nossa. Então tem que cuidar muito antes de usar. Eu não curti, não. Ser bem sincera com vocês, não será uma paleta que eu compraria novamente. Por conta dessa mancha que ela é impiedosa conosco. Tá? Vamos lá. Vamos para o Naked Cherry, que é o que vocês querem ver aqui. Deixa eu pegar meu limpador de pincéis, que vamos usá-lo muito por aqui. Minha boca tá bem seca, gente. Eu não peguei o hidratante, mas vamos ficar assim mesmo. Colocar esse espelho pra cá. A paleta já tem espelho, então eu vou pegar, antes de tudo, o bege da paletinha pra só pra marcar o côncavo aqui. Não é uma sombra que é pra parecer muito, justo porque ela é mais pra transição, tá? Então ela não vai aparecer aqui muito, embora esteja. Dá pra ver, né? Ela é um begezinho. Talvez meu pincel esteja sujo. Será que é isso? Talvez. Tá aparecendo. Eu acho que é a sombra mesmo. Enfim. Ó, eu gosto de subir aqui porque aí eu já matifico essa região. Eu já deixo preparada para as próximas sombras. Aí em seguida eu tenho um cor-de-rosa nessa aqui. Juice. Acho que é suco em inglês, né? Sei lá. Eu vou usar essa cor de rosinha aqui, um pouquinho mais abaixo,
mas misturando também. Ela esfarela, tá? Mas isso não incomoda, tô nem aí com isso. Eu gosto de usar a sombra. Esfarelagem dá um jeito, dá uma sopradinha, tá tudo certo. Ai, ai. E agora eu vou vir com esta outra sombrinha aqui, Bing. Ele é um tom de uva. Eu vou pegar um pincel um pouquinho menor. Pincelzinho da Macrylan. Ai, que sombra linda. Essa aqui é uma das que eu mais gosto. Esse tom aqui, nossa, me ganha. Adoro. E, gente, eu sei que a proposta é a paleta Cherry, tá? Mas ela também combina com verde. Que mais? Outras cores. Com verde, com amarelo, tons amarelo, né? E aí, eu acho que eu vou usar essas cores aí, complementares, né? Pra criar este look usando a paleta, tá bom? Pra gente não ficar tão engessada, ai, só tem essa paleta, não sei usar. Às vezes a combinação a gente dá uma mudada, cria. Ó, aqui sempre fica manchado porque eu não tô cobrindo a paleta, a pálpebra inteira, tá? E eu vou usar agora esse tom aqui, o Primacy. Primacy é o último tonzinho. Eu acho que deve ser um tom de marrom, nem lembro mais. Mas vamos ver, saber aqui, ó. Só uma batidinha aqui pra dar uma profundidade. Vou puxar um pouquinho. Ó, eu gosto de fazer este efeito aqui. Fica um olho mais marcadinho, mas fica legal. Ó, eu deposito aqui e já vou subindo, sabe? Aqui eu vou puxar um pouquinho pra dentro, só pra tirar a marcação, lógico. Ó. Deixa eu limpar aqui. Aproveitar aqui, dar uma esfumadinha. Tá? Ela esfarela, vocês estão vendo aqui, né? Esfarela bem. Obrigada, né? Manda o recado dela, mas esfarela também. A base acumulou um pouquinho ali. Bom, depois a gente conserta esse acumuladinho aqui em off. Passa um corretivo. Eu vou pegar a outra sombra, que é o do lado aqui, ó. Que é a Drunk, sei lá o quê. Passar um pouquinho por cima dessa. Eu acho que essa última aqui deu uma... Ela não pigmentou tanto. Vou passar outra. Aquele roxinho do lado dessa que eu usei. Agora. Eu não sei. Eu acho que ela não tá muito... Ah, essa aqui. Essa aqui que eu estou passando agora. Essa terceira. Ela é mais iluminadora. E eu acho que eu gostei mais do efeito dela. Ela dá um... Um efeito meio que... Duochrome, sabe? Nossa, olha como ela caiu. Rapaz, e eu não passei pó aqui, então, boa sorte, Lola, eu vou ter que passar uma base novamente ali e consertar. Bom, agora só da paleta, eu vou usar esse tom aqui para iluminar o cantinho ali, ó. O osso lacrimal, sabe? Aqui, ó. Eu acho que dá um efeito bem legal quando eu ilumino, porque como eu uso óculos, sempre precisa uma entrada de luz legal ali, sabe? E aqui, como eu não tinha passado muita sombra, eu venho com a branquinha também e faço uma espécie de pálpebra-luz com esse pincel bem pequeno. Já ilumina ao mesmo tempo. E se eu quiser, olha como caiu, né? Olha isso. E aqui na paleta vocês não têm ideia a quantidade de sombra que também caiu. Ó.
assustador. Eu vou limpar esse olho aqui, já vem. Feito. Eu vou usar esse iluminador aqui da Miss Rose. Não, da Ruby Rose. Tá, bem louca. Confundi as coisas. Vou usar o dedo mesmo e vou passar por cima ali. Eu acabei tirando o outro. Eu acho que esse rosadinho acho que vai ornar um pouquinho melhor também com essa paleta aqui, né? Cerejinha. Do que aquele dourado. Não sei o que vocês acham, mas enfim. E ele também tem essa pegada mais iluminadora e tal. Ele é um... é um iluminador em creme. Ó. Pode ser que ele retire um pouquinho, né? Dessa... a base. E aí, vamos por os, para os olhos. Vamos lá. Ai, deixa eu guardar aqui. Bom, verde. Deixa eu pegar aqui. Eu vou usar ainda nos olhos esse Shimmer Up aqui, que é um pigmento que eu comprei numa lojinha do shopping. Ele vem com um pincelzinho, com esse pincel esponjinha. Ele é bem legal, bem fofinho. E tava na promoção. Eu adoro promo, né? Deixa eu tirar o pincel. Ai, tá colado. Tá bem colado. Bom. Ó, ele vem nesse potinho. Foca aí, câmera. Esse é o potinho dele. Aí você tira a tampinha e ele tem esta outra tampinha aqui, ó. Um batoquezinho. E também você consegue levantar, tirar ele totalmente também. Ó. Então é bem fácil de fazer o uso dele. Eu vou usar o próprio pincel. E vou passar aqui, ó. Porque ele tem essa pegada rosadinha. Meio cereja. Então acho que ele vai combinar. Pensei nele assim pra isso, sabe? Tem pigmentos que é um asa de borboleta, né? Quem é da época aí de... será que eu passo com o dedo? Dá uma diferença? Vamos ver. Dos anos 90, 2000. Vai resgatar esta ideia, né? Era muito... nossa, estava muito em alta nessa época. Os pigmentos asa de borboleta. E caiu no olho, aqui na pele, já era, gente. Vai ficar brilhoso. Ele é super fininho. Eu vou tentar soprar aqui. E faz uma sujeira, não tem como, né? Enfim, deixa eu limpar aqui. Não vai dar. Eu varri pra cima, daí. Ilumina um pouco. Deixa eu dar uma batidinha aqui, ver se absorve um pouco o pigmento. É, deu certo. Aqui que eu passei o cremoso não deu muito certo. Bom, mas vamos para os olhos. Eu vou passar esse lápis verde aqui da Fenza, da linha Gelato Beauty. Ele é um verdinho, deixa meu dedo, tá limpo. Ele é um verdinho bem bonito. Eu não vou passar muito dentro do olho, porque como ele tem essa pegada mais... é cremosa, né? Ele é uma secada. Que curioso. Ele entra ali na canal lacrimal e aí fica incomodando. Então hoje eu vou passar um pouquinho por fora. Que curioso. Eu uso o lápis da Fenza, eles nunca ressecaram. Esse aqui deu uma ressecadinha. Tá vendo? Mas talvez seja a força que eu estou fazendo, né? Deixa eu tentar. É, realmente essa linha aqui. Esse aqui deu uma ressecada. Vamos ver o lilás, que é o que eu mais uso. Se o lilás vai ficar assim, não. Não, o lilás tá bem macio. Muito, muito, muito macio. Gente, eu preciso comprar de novo esse lilás aqui, que ele é maravilhoso. A última vez que eu fui lá, não tinha. Mas eu quero voltar lá pra ver se eu encontro, que ele é muito bom. Eu vou usar este aqui,
é um turquesa da Vult, que não fabrica mais, mas tem na C&A um azul turquesa igual esse tom que eu quero comprar, porque esse aqui já foi, né? Tá indo o saco, como diz o outro. Ele é lindo, eu amo esse tom. Vou fechar o olho e vou passar um pouquinho aqui. Será que eu consigo aqui, gente? Ó. Como se fosse uma sujeirinha só do lápis, tá? Vou fazer encontrar aqui. Prontito. Eu peguei um outro tom, que é o da Melu, que é esse rosinha. Não sei se eu vou conseguir encaixar. Acho que eu vou passar entre o azul e o lilás. Vou fazer essa transiçãozinha aqui. Vou uma dramatizada. É super bonito. Ui, quase quebrei a ponta aqui. Ai, difícil de fechar. E de máscara, eu vou usar esta máscara aqui, que é a Volume Russo, da Dylos. A máscara que eu tenho gostado bastante de usar. Ó. Ela vende na Renner também, tem um preço bem bom. Ela entrega, ela é maravilhosa. Ela dá uma preenchida assim no volume, sabe? E alonga um pouquinho, tenho percebido. Eu gosto de volume e gosto de alongamento, máscaras com esse efeito. Eu vou passar uma canetinha delineadora, espero que ela esteja funcionando ainda, só na raiz aqui, ó. Não é um delineado, tá? É mais uma sujeirinha mesmo. É, quase isso. Tá, mais uma sujeirinha real. Por quê? Porque aí dá uma encorpada melhor ali na raiz dos cílios. Dá um efeito mais bonito, sabe? Os olhos. Valoriza um pouco mais essas sombras. Eu não vou levar até o final, porque não tem densidade. E também eu não gosto, porque eu não tenho muita destreza para estas áreas. E aí, nós vamos usar um batonzinho. Vou usar esse batom aqui. Qual que é o nome dele? Ele é o Red Amour, da Mary Kay, tá? Quem sabe vai ficar legal. Tom de cereja, né? Passar um lápis delineador e já vim. E o resultado na nossa make foi essa, tá? Eu passei um delineador, um lápis delineador da mesma cor do lápis, do batom, né? E ficou esse o resultado. Espero que vocês tenham gostado. Já passe lá no canal da minha amiga Fabiola. Conheçam o trabalho dela. Te inscreve aqui no canal e te inscreve no canal da Fabiola também. Vocês vão adorar o trabalho que ela faz também, tá bom? Até o próximo vídeo. Obrigado por ficar até aqui comigo. Tchau, até o final. Deixa a hashtag o Naked Cherry. Beleza? Ou deixa uma cerejinha no comentário. Até o próximo vídeo. Deixa o like. Deixa o hype se aparecer aqui pra você. E compartilha o vídeo. Obrigada.